Olá, bem-vindo ao canal Viver Bela. Hoje você vai conhecer as tendências de cortes de cabelo curto para senhoras. E se você ficar até o final deste vídeo, você vai ganhar um presente apenas para mulheres que ama cabelos curtinhos. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal para ficar por dentro das melhores novidades. Deixe nos comentários a cidade de onde você nos assiste. Até mais! We'll be right back.